Eu vou até fazer o quê? Vou cortar seu cabelo. Não, você não quer que corta? Quer sim. Às vezes eles falam assim que eu sou um pouco grossa. É só isso. Às vezes eles não querem cortar o cabelo, mas eu acabo cortando do meu jeito. É porque eu tenho bom gosto e eles não têm, entendeu? Aí depois eles vão lá avaliar, dá 0 estrelinhas pra gente. Mas eu vou mostrar aqui pra você agora que eu sou 10 estrelas. Vou pentear seu cabelo. Nossa, esse cabelo duro. Você vem fiscalizar as coisas com o cabelo duro? Ai, desculpa. Ser bem atendido, meu senhor? Ah, que é isso, né? Pronto, pronto, já pendi. Agora eu vou dar uma molhadinha, sabe? Só um pouquinho, vou molhar. Você não quer que molhe pra cortar? Não, vai molhar sim. Eu sou a dona do estabelecimento, eu que vou falar pro senhor, ok? E eu espero que o senhor me avalie muito bem. Porque aqui, meus irmãos, eles são bem vingativos. Eu tô fazendo de graça pro senhor, de graça. Vou olhar esse cabelo do senhor. O senhor está no céu, né? Verdade. Você é você mesmo. Pronto. Agora eu vou cortar, tá bom? Não quer que corta? Quer sim. Lógico que quer. Você veio aqui é pra testar. Vai cortar sim. Tá aqui. Eu vou cortar só um pouquinho pra o senhor ver. Aqui, ó. Minha tesoura como é maravilhosa. Não é em qualquer lugar que tem não, tá bom? Não precisa chorar, não precisa chorar. Tenho certeza que o senhor vai sair daqui satisfeito e vai me dar 10 estrelinhas. Muita gente vem aqui mesmo falando assim: ah, eu procurei lá na internet e vi que aqui é a pior, é muito mal avaliado esse lugar, então eu vim ver se é verdade. Você acha? Ai, cara de pau. Eu não aguento. Aí eu detono com o cabelo desse pessoal. Eu faço 3 coisas. Eu faço cabelo, sobrancelha e unha. Eu vou fazer tudo do senhor hoje. Você não gosta de fazer unha? Ah, gosta. O senhor vai ver como que vai ficar bonito. Aí... Eu acho que eu cortei um pouquinho demais, mas não tem problema não, viu? Porque depois cresce. Ah, é uma coisa que cabelo cresce. Não tem porquê. Meu diploma, tirei pela internet. Lógico, pandemia, não podia ficar indo nos lugares, tirei pela internet. Tirei nota 3,5 na minha avaliação final. Aí eu dei um dinheirinho pra eles lá, sabe? Aí eles me passaram. Sabe como que é Brasil, né, meu senhor? Mas eu sei que eu sou boa no que eu faço. Pronto. Agora eu vou usar essa tesourinha aqui, ó. Só pra cortar aqui, ó. Esses frizz aí do senhor, tá bom? Cabelo cheio de frizz, hein, meu senhor? Tá lavando com sabão? Fala nisso aqui, aqui. Nossa, quase que eu derrubei a bancada da menina. É, aqui a gente lava com sabão, sabia?
Não, aqui não tem esse negócio de ficar lavando com shampoo, condicionador, não. Aqui é sabão. Acho que é por isso que eles não gostam muito daqui, sabia? Eu falo assim, se vocês querem lavar com condicionador, com shampoo, vocês que tragam. Oxe, que é isso? Bom, meu senhor, tá bom? Bom, já esse cabelo, deixa eu dar uma batida. Isso. Agora eu vou mostrar minha segunda especialidade pro senhor, que é a sobrancelha. Você não quer fazer a sobrancelha? Ah, desculpa, senhor, agora você vai fazer. Você veio aqui me afrontar. Agora você vai fazer. Bom, já peguei aqui meus utensílios, tá bom? Vou fazer pro senhor a sua sobrancelha. Isso daqui é um creminho que a gente usa. Na verdade, ele é um creme para passar no corpo, mas eu passo aqui também, é só para não doer, tá bom? Isso, certinho. Deixa eu dar uma penteadinha. A sua mulher vai ficar brava com o senhor. Vai nada, o senhor vai chegar na sua casa uma pessoa renovada. Agora eu já posso tirar, tá bom? Se doeu, o senhor me fala. Doeu? Ai, mas o senhor é muito frouxo. Nem dói, nem dói. As pessoas vêm aqui tirar a sobrancelha comigo, elas falam que sai daqui dolorida, não sei por quê. Não sei por quê. Essa geração Nutella. Nutella, meu senhor. Agora eu vou só passar, vou arrumar a sobrancelha do senhor, tá bom? Tava penteando pra cima. Desculpa. Não, esse lápis aqui é da criança que vai ali, que a mulher traz o filho dele pra cá. Ai. E é dele desenhar, né? Aí eu aproveito pra passar na sobrancelha das pessoas. Isso. Vamos fazer um risquinho nessa sobrancelha, meu senhor? Só um risquinho. Aqui, ó. Essa sobrancelha eu pego aqui, ó. Essa parte aqui. E só faço assim, ó. O senhor vai ficar o quê? Maneiro. Isso. Não, o senhor vai chamar a polícia por quê? Não, não, não. Aqui é. Sou eu que mando, né? Geralmente é o cliente que manda, mas aqui sou eu que mando. Tá bom? Aí ficou lindo. Sobrancelha, ó. Risquinho. Feita. Cabelinho. Agora vamos que. Ah, vamos fazer sua unha, né, meu senhor? Tô vendo essa unha aí, ó. Tá muito boa, não, viu? Eu vou fazer, peraí. Pronto, meu senhor, ó. Já tá aqui. Meu trim, cortar, porque eu tô vendo que essas unhas aí, ó, tão bem compridas, ok. Você não quer cortar por quê? Ah, vai cortar assim daqui. Eu vou mostrar as minhas habilidades. Já mostrei duas, agora são três. Eu tô aqui nesse salão pra fazer isso, pra atender o cliente. Você tá me escutando? Não, fica com medo, não, fica com medo, não. Dá a mão, mãe. Dá. Nossa. Derrubei, ai, gente. Desastrada. Dois, três, quatro, cinco. A outra mão, meu senhor. Um, dois, três, quatro, cinco. Ai, tirou um bife. Tirou um bife, meu senhor. Chega na sua casa, o senhor come.
Depois, Sara, chupa, chupa o dedo. Chupa o dedo. É seu sangue mesmo? Você não vai querer que eu chupa seu dedo, né? Vai, vou te cortar mais um pouco. Foi só um bife, foi só um bifinho. Geralmente eu tiro bastante bife das pessoas que estão aqui. Vai, faz assim. Vamos passar um esmalte agora. Como assim o senhor vai passar esmalte? Vai passar sim, sabe por quê? Porque o senhor veio aqui avaliar. Eu quero que o senhor avalie a qualidade dos meus esmaltes também, ok? E vai passar o quê? Um amarelo. O quê? Parece que tá embolorado? Não tá, não. Passar um amarelinho no senhor, ó. Ai, foi. Pegou bem na que eu tirei bife. Ardeu, né? Depois passa. Pronto, pronto. Nossa, sem problema nenhum, nenhum, nenhum. Eu tenho até o quê? Um secante. Um secante, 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 secante. Esse aqui é um secante que eu vou jogar na unha do senhor pra ele secar rapidinho, ok? Senão você vai bater a mão por aí, vai borrar. A unha vai falar que eu que fiz borrado. Que todo mundo que vem aqui fala que eu borro a unha. Mentira. Vai, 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 vai. Me dá aqui, deixa eu colocar aqui, vai. Isso, essa mão agora. Isso. Esse secante é maravilhoso. Eu comprei lá no R$ 9,99. Tava em promoção. 10 por R$ 1. Olha que maravilha, dei sorte. Aqui, ah, não, aqui, minha senhora, aqui a gente só trabalha com produtos de qualidade. Eu sou uma pessoa muito qualificada. Peguei o meu currículo lá, o meu certificado lá, online, que eu contei pro senhor, ok? Agora daqui o senhor vai dar uma. Vai me avaliar, certo? Vai lá na empresa do senhor, lá não sei de onde que eles que avaliam aqui o estabelecimento. Vai falar 10 estrelas, né, minha senhora? Lógico. Espero muito que tenha gostado, tá bom? E volte sempre. Não vai voltar, não? Por quê? Vai voltar, sim. Eu ainda posso fazer a sua maquiagem, que eu tô tirando certificado pela internet de maquiagem. Tô. Então, o senhor. Ah, então traga a sua mulher. A sua mulher, eu faço uma maquiagem muito legal nela. Sim, tem um monte de maquiagem da China que eu comprei lá, que é maravilhosa. Então tá bom. Obrigada. Vai. Vai com Deus. Vai com Deus.